Olha, você já declarou o seu imposto de renda? Sim ou não? É preciso ficar atento para não deixar, né, a data. Veja aí passar e depois você ter problemas. Veja na reportagem. Chega nessa época do ano, todo mundo já sabe. É preciso se preparar para fazer a declaração do imposto de renda, para ficar em dia com as obrigações tributárias. Lembrando que os brasileiros que tiverem um ganho anual maior que R$ 28.559,70 precisam fazer a declaração. O prazo de entrega neste ano se encerra no dia 31 de maio. E para fazer a declaração do imposto de renda e ficar com tudo em dia, não tem segredo. A declaração, você tem que baixar o programa da Receita Federal, Imposto de Renda 2023, está com toda a sua documentação em mãos para facilitar o preenchimento. Tem também a declaração pré-preenchida, que você entra pelo gov.br e você vai colocando já, informando, e quando você entrar no Imposto de Renda no Programa Oficial da Receita, você tem a opção de importar esses dados da declaração pré-preenchida. Então, você tem que estar com toda a sua documentação em mãos, CPF, comprovante de residência, novo título de eleitor, informe de rendimentos, né, os extratos bancários. Se você tem algum financiamento, você vai pegar o extrato do financiamento para você informar. E se você perder o prazo do envio, fica tranquilo que ainda dá tempo de entregar o imposto de renda atrasado. Mas para isso vai ser preciso pagar uma multa de R$ 165,70. Além disso, a situação também pode acarretar em consequências no dia a dia. Nesse período que você ficou sem declarar, seu CPF pode ficar irregular se você for obrigado a fazer a declaração. E você não consegue financiamento em banco, não consegue fazer créditos em loja, porque na hora que for consultado seu CPF, ele vai estar irregular. Ele não é cancelado, como muita gente fala. Não, essa é uma informação incorreta. Ele fica irregular até que você apresente a declaração do imposto de renda. Você apresentou, passando algumas horas, ou até mesmo de um dia para o outro, dependendo do horário que for entregue a declaração, o seu CPF já passa para a situação regular. Mas não é apenas com o prazo que as pessoas precisam ficar atentas. Isso porque, se você informar algum valor divergente, tanto para mais quanto para menos, você pode cair na chamada malha fina. Como é que funciona? Vou te explicar. Vamos dar um exemplo que você é funcionário de uma empresa e na hora de fazer o imposto de renda, digitou errado o valor que recebeu do local onde trabalha. A Receita Federal vai fazer o cruzamento de dados entre os valores que a empresa que você trabalha informou e o que você informou. E é aí que está o problema. Então você vai cair na malha fina. O que é a malha fina? A chance que você tem de retificar esses dados e apresentar de forma correta. Não tem multa, é apenas se você não cumprir a exigência da Receita, aí sim tem as sanções que a Receita aplica, que são as multas, e aí você consegue retificar essa sua declaração e ficar em dia com a Receita. Outra dica é que, se depois de fazer a declaração aparecer imposto a restituir, você deve ficar atento ao calendário da Receita para ver quando o grupo no qual você se encaixa vai receber o valor excedente do imposto pago durante o ano. Certinho, né? Tem que estar em dia com o leão para não se incomodar. E lembrando você, quem faz o imposto antes recebe também a restituição. Quem tem a receber recebe antes também. São os primeiros. Você fez lá nas tuas coisas lá? Não tem nada no teu nome também.